What's up, guys? Elliot Kelly. Pedro Santos. To Talk in Portuguese, episode 11. 11. 11. 11. 11. Vai. Vamos treinar. Vamos treinar. Vamos treinar, por favor. Vamos treinar, vamos treinar. Meia guarda. Faz força. Não. Oh, sorry. Não força, não força. Oh, não força. Não, não força. Okay, tranquilo. Okay. Tranquilo. Tranquilo. Meia guarda. Meia guarda. Uhum. Ok. Meia guarda. Ok. Meia guarda. Cotovelo. Cotovelo. Yeah. Vai pro cotovelo. Oh, cotovelo. Ok. Esgrima. Esgrima. Na perna. Na perna. A outra esgrima na outra perna. Esgrima no que? Perna. Na outra perna. Ah, na outra perna. Outra. Uma perna, outra perna. Outra perna. Uma perna, outra perna. Uma perna, outra perna. Yeah. Okay. Empurra. Empurra. Oh, that's a review. I know that one. Empurra. Empurra. Yeah. Like, don't drag it, don't pull it. Empurra. Empurra. Troca a perna. Troca a perna. Aqui, ó. Muda a esgrima. Esgrima. Cotovelo. Cotovelo. Sai o quadril. Sai o quadril. Quadril. Vai pras costas. Vai pras... Oh. Vai pras costas. Vai pras costas. Mais um. Não, você faz. Oxi. Você faz. Você. Yo, faz. To do? Yeah, você okay, faz. Ok, ok, ok. Slowly. Slowly, por favor. Yeah. Tranquilo. Tranquilo. Tranquilo, por favor. Meia guarda. This is so hard. Meia guarda. Meia guarda. Meia guarda. E cotovelo. Cotovelo? Cotovelo, é. Esgrima. Perna. Uhum. Atrás da perna. Atrás da perna. Da perna. Perna e esgrima. Na outra perna. Na outra perna. And empurra. Empurra. Uhum. Empurra. Troca. Troca. Troca e troca esgrima. Uhum. Cotovelo. Cotovelo. Troca quadril? Yeah, sai quadril. Dang, dude. Sai quadril. Sai quadril. Sai quadril. E vai pras costas. Vai pras costas! Ah! Ok. Mais uma vez. Vamos lá. Vamos lá. Shit. Ok, mais uma vez. Mais uma vez. I got this. I got this. Believe. Achieve. Conceive. You can do it. Meio guarda. Não, abacaxi. Cotovelo. Cotovelo. That's my go-to. Cotovelo e esgrima. Esgrima, perna. Esgrima na perna, é? Esgrima na perna. Na tua perna. Na outra perna. Na outra perna. Push. Empurra. Empurra, sorry. Empuxa, empurra, sorry. Empurra. Empurrada. Troca pé, troca pé, troca perna e troca esgrima. Pum, cotovelo. Cotovelo, yeah. It's push something. Quadril. Quadril. E vai, moço, pega costa. Pega as costas. Sheesh. That was tough. Okay, so we went through a bunch of different words there. Some of it was review. Hopefully, if you're keeping up with the episodes, you should have caught on to those. But the big ones today. Cotovelo. Cotovelo. Meio guarda. Meia guarda. Meia guarda. Yeah. Half guard. Yeah. Meia guarda. Okay. Meia guarda. Meia guarda. And. Qua. Oh yeah, but esgrima. Oh, esgrima. The hooks, mm-hmm. Right? Esgrima. Esgrima. Esgrima? Esgrima. Gr. Esgrima. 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 And then we had some pernas. We had some quadrios. We had some. Quadrios. Yeah, the hips, right? Hips. The hips. And vai. What are we saying? To get vai the back. Vai pras costas. Like, vai pras. Vai te pega.
Bobby vai te pegar. Bobby vai te pegar. Go to the back. Vai, posso? Para, P-A-R-A. Para. Vai para as costas. Vai para as costas, vai para as costas. Para as costas. Para. Para as costas. Ok. Costas is the back. Uh-huh. Ok. Excellent job. Thank you very much. Right. Appreciate the lesson. Boa noite, professor. Guys, use the words in the dojo. Play around with it just like you play around with your jiu-jitsu. Don't hesitate to use it. Don't hesitate to make mistakes. Let your pride and your ego leave it at the door. And you know, make mistakes and have fun with the language. Enjoy it. Muito obrigado. Obrigado. Boa noite. Boa noite.